parece ser ativado. Bandeira amarela virtual foi ativada. Precisamos manter a diferença de tempo positiva. Devagar, mantenha uma diferença de tempo positiva. Se terminando, vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. Já está disponível.
Acesse seu BMF para uma nova opção de estratégia. Está ativada. Reduza a velocidade e mantenha a diferença de tempo positiva. Vai terminar, mantém o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando, espere a bandeira verde. Vai, agora! Você só tem mais uma parada, mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. O combustível está mesmo muito bom. Você está controlando bem.
rádio está com estática. Repita. Tem combustível para cerca de 21 voltas. Mais ou menos 19 voltas de combustível. Mais ou menos 19 voltas de combustível. Está entre os 10 melhores agora. Continue assim. Cuidado! Ok, tudo limpo.
combustível para cerca de 15 voltas. A diferença com o carro da frente é de 1,5 segundos. Tem combustível para cerca de 15 voltas.
Acho que você vai começar a perder a aderência nos pneus logo. Chegando na hora da parada, você vai de pneus macios. O incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida.
porta está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Chuva daqui a 10 ou 15 minutos. A diferença de tempo para o carro da frente é de 4,8 segundos. Sobre o companheiro de equipe é de 31,6 segundos. Temos combustível para mais ou menos umas 7 voltas. We'll be right back.
está um segundo por volta mais rápido. Um segundo. Você deve notar um pouco de perda de aderência nos pneus agora. Então, tenha cuidado. A diferença com o carro da frente é de 8,4 segundos. Restam 5 voltas de combustível. Está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Certo, a diferença à frente é de 9,1 segundo.
dispôs em torno de 4 voltas de combustível. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 14,6 segundos. Chuva daqui a 10 ou 15 minutos. Com o carro da frente é de 9,3 segundos. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Sua última volta da corrida.